E aí, tropinha! Beleza? Aqui o Kilo trazendo mais a gameplay. Dessa vez estou aqui no Pokémon Unite e hoje eu vou trazer para vocês uma partidinha aí muito insana de Blastoise. Beleza, tropa? Blastoise está muito forte no meta, confia. O boneco está muito bom por causa dos seus controles de grupo, beleza? Então, as skills que eu estou usando com ele é o Surf. Eu não gosto muito do Rapid Spin. Eu prefiro dar engage e entrar na fight para poder ultar o Surf ou às vezes tirar os caras de perto do objetivo, tá ligado? Eu jogo mais na defensiva com ele, tirando os caras do objetivo, que é pra mandar os caras pra longe e já garantir de vez o objetivo, beleza? E aqui eu tô usando o Hidro Bomba, tem o Hotspot também, o Hotspot não é muito ruim, tá ligado? Mas o Hidro Bomba faz o mesmo que o Surf, tá ligado? Então, quando você consegue empurrar o cara, aí você vai batendo nele, dá lentidão com o terceiro ataque do Blastoise. Aí você joga o Surf, aí você volta batendo nele, aí você usa o Hidro Bomba de novo. Mano, é muito bom, tá ligado, tropa? Você compra muito tempo e consegue empurrar muita gente para fora do objetivo. Fora que a sua ultimate é 100% insana, beleza? Joga todo mundo pro alto, dá muito dano. Se pegar nos kills, já era. Então, eu tô gostando muito de jogar com ele. Tô usando o Square Shield nele, que é naqueles pontinhos, né? Famoso lá que fica faltando um pouquinho pra pontuar e não consegue. Com o Square Shield você vai conseguir, porque você ganha um escudinho lá e dá bom, beleza? Às vezes até no meio da trocação ali você pontua pra ganhar um pouquinho de vida e volta batendo nos caras. Muito bom, beleza? Tá no nível 20 ainda o meu, não consigo botar no 30, mas tá muito safe. É Blood Barrier, que é pra dar escudo pro time. Às vezes você vai lutar só pelo time, não, mas você vai lutar por você mesmo. Então você precisa do HP, tá ligado? Daquele shieldzinho pra você sair vivo. E sua ult dá tempo de castar, beleza? Então, sempre tenha isso em mente. Porque quando você consegue ultar, vamos supor que você tá com muito pouca vida. Você vai morrer, você tem que ultar. Senão você morre, não gasta ult, não dá tempo de voltar pra fight. E já era, seu time perdeu a luta, tá ligado? Aí se você conseguir usar aquela ultimate ali, já dá muito bom. Às vezes você pode usar para salvar seu time sim, mas é mais recomendado no momento oportuno que tiver duas, três pessoas, beleza? E o Focus Band é o item essencial pra lane phase. Blastoise não tem uma lane phase boa, beleza? A lane phase dele é mediana, não é ruim também, porque ele tem a cabeçada lá que dá um stunzinho de leve. É muito rápido o stun, volta muito rápido o personagem inimigo, mas você, né, dá uma cabeçada lá, dá um stunzinho de leve. Então, isso não é tão bom, porque não dá um stun demorado, igual ao Iglytuff ou algo do tipo, tá ligado? Mas também não é ruim, porque você tem um dashzinho às vezes pra fugir ou pra dar um engage no early game, e você tem o jato d'água dele no comecinho, que é pra tirar os caras de perto. Mas você não dá muito dano, beleza? Então você usa Focus Band para melhorar esse early game, que é para você durar mais na fight. Vai batendo nos caras, vai apanhando, vai batendo, vai apanhando. Conforme você tá quase morrendo, você não guiva a luta, tá ligado? Você continua batendo, porque você vai ter o sustain da Focus Band. Então você consegue virar essa trocação. Esse item é muito sensacional para early game, trocação de lane phase, beleza? Assim que você tá na lane muito com muito trade, tá ligado? Pode usar sem medo, que é um dos melhores itens aí. É um dos que eu mais recomendo aí pra vocês usarem nele, beleza? Então, essa daqui é a buildzinha que eu tô usando no Blastoise. Espero que vocês gostem. Se possível, já deixa aquele likezão insano. Se inscreva no canal. Tamo junto, é nóis. E bora conferir essa partidinha que ficou como, tropa. Muito brava. É isso. Entenderia que ele de perto ele não troca, mano. Só ele é brabo de longe. De longe e meia distância, porque é monstro. Não, Mas ele é. Colar nele já era. se você deixar ser catado, você tá morto, velho. Por isso que eu nem vou pra cima dele sem dash. Só É, não sai. dá, não dá. Cara, eu peguei o. É que o kill é importante Peguei. também, né? Peguei o jungle inteirinho, peguei o Siri do meio e o cara tava um level na minha frente, cara. Você viu isso aí, galera? O Lucario flechou, tipo, com a vida cheia, mano. Véi, tem dois caras top aí, complicou pra mim também. Tá com muito ponto, sem Square Shield, doidão. Mas nível 5. Ai, ai, ai. Ah, não peguei, Por que, Lua? Quê? Tem falado Mano, não comigo. entendi isso. Ela puxa a coisa, velho. Ela tem um beijo igual da Ari. Bem, cadê a taunt? Nossa Só que senhora, o Brand já é chato já. é bem rápido. Só Sai sai. quente, hein? Sai quente, hein? Se vira Não, aí. vem, vem, vem. Já, já. Vou pegar os caranguejinhos que vai nascer aqui agora, hein? Agora tá Eu escutando tô os sem Django tá vida. aqui. Django, galera. É, eu tô sem vida, pô. Dá pra me fazer aqui e não morrer pra pegar meu Django lá. Nossa, ela me botou pra dormir. Max Rage, velho. Vai nem ferrando.
tivesse nível 5, matava os dois, velho. Quando... tem 3 Boninha. Top. Boa. Ó, o Grind já tá top, rapaziada. Toma cuidado aí. Relaxa. Ei, quem é o jungle dele? Não tô entendendo nada. O Greninja jungle. Oxi, Greninja? Esse direito estava aqui? Com buff? Rapaz, então não sei o que aconteceu aqui não. Ah não, viajei, velho. Porque tava um Frog aqui comigo, ele upou. Aí eu falei errado. Ah, calma, tô chegando aí. Não, agora a situação tá bem tranquila com o nível 5. O Lucario, quando ele pega nível 5, ele consegue fazer 2v1. Falando coisa pra você, vou pegar suas frutinhas aqui pra você aprender. Nossa, velho, eu pensei que você ia vir a tempo. Não, peguei só um. Eu não quis flechar, não quis flechar. Filha da mãe. Tá vendo? Eu não quis dar flash, que eu pensei que você ia chegar a tempo, tá ligado? Vou pegar a frutinha ali. Eu ia pegar só uma pra não morrer. Eu cheguei sem HP lá. Eita, saiu pro lado errado. Quebraram. 7h21 nasce o pessoal do... HP dele. Tô chegando, velho. Foca bot aí. Matamos dois. Flechei pra tentar dar insec nele, ele deu dash junto, mano. Dois flash aqui comigo, morre. Caralho, tu trouxe a partida. Bicho, o cara bem quente, hein? O Greninja e o Venossauro flasharam pra me matar. Thiago, tem três aqui, Thiago. Tchau, Thiago. Aí, vocês tem que ganhar embaixo, porque senão acabou o jogo. Porque eu tô tomando a surra pra 2x1 aqui. Ih, não fizeram, deu. Fizeram uma rir ainda. Tentei roubar, mas... Tranquilo, troco. Desceu. É bom chegar naquele segundo dread ali com a última. Ai, tomei a última. Fizeram aqui ainda. Tem um rotão aqui, se você que tá fazendo a graninha. Mano, os caras é bem ruimzinho, viu? Sim, não levaram aqui não, não levaram. Eles estão jogando com seguro, tá ligado, Thiago? Ah, tá pagando, seguro caro. Vai levar seguro... lá em cima. É. Tô de útil, vou chegar arregaçando agora, moral. Relaxa. Mas cara, que posição forte. Mano, esses caras é muito ruim. Os caras são ruins, só que eles estão jogando muito juntinho, velho. Tá dando bom pra eles com a Radiz. Mas agora eu vou fazer a boa aqui, pera aí. Vai apelar no limite. Flechou, tá bom, flechou. Não faço atrás desse cara, não. Deixa eu farmar. Da mãe. Pera que eu fazia a boa. Bom, agora. Bem, tá se pegando 9. Tá no nível 9, GG. Vou dar front. Valeu. Mano, o Lucario tá se matando aqui, mano. Tipo, tá falando assim, me bate, galera. Véi, tipo... Tá literalmente os dois aqui embaixo, véi. Toda hora, igual idiota, véi. Vai nascer aqui embaixo. Vai, só vou fazer uma cara agora. Dessa vez... Mano, os caras não... Pior é que... Dessa vez eu roubo. Não, eu vou descer. Eu vou give o top lá, porque... O Greninja já mora top com o Venossauro. Eu tô ficando lá segurando, só que tomei ult. Tô chegando na fight. Tomei assim, botou pra dormir. Matei um. Ah, que bosta, mano. Vou matar outro aqui agora. Que merda. Flechou pra não morrer. Faz. Paguem dois em cima, Greninja e Venossauro lá em cima. Deram B. Os caras são idiota, velho. Esses caras são tipo... Eu vou voltar só pra garantir meu dano, velho. Não posso perder isso aqui não, velho. Tô no jogo agora de novo. Pode lutar aqui, velho. Pode lutar que faixa é nossa. Vou sair pra eu não tenho com o bagulho, velho. Ponto aqui, velho. Tenho 40. E beleza. Não, beleza. Já tava indo mesmo. Eu vou top agora. Pode dar desengage aí, farm. Ai, meu Deus. Mano. Eu quero forte. Não, mano, na moral. Mano, fui muito. 10 pontinhos lá em cima, viu? Eu errei muito minha ult, velho. Eu lutei e flechei. Eu fui pra cima, mano. Sem querer, eu usei automática a skill. Eu só cliquei só e ele foi pra cima. Pra mim isso aqui tá dando muito bom. Tô fazendo a bagunça com esses caras aqui. 10 pontinhos pra fechar em cima. Eu lutei e flechei, só que aí a ult não saiu, mano. Aí depois voltei e a ult saiu atrasada. Véi,
velho, a comp desse cara tem muito dano, velho. Você não consegue fugir. Eu literalmente não consigo fugir. Mas se a gente ulta, eles é explodido também, né? Sim, tem isso também. Só que quem não vai explodir direito mesmo é o Lucario, mas o Lucario tá muito fraco no jogo. Que level tá? Ele tá level 10, tá muito fraco. Tô nível 12, pô. Então. Não, o outro Lucario, o time deles. Ah, tá. Muito forte no jogo. O Dependente tá morrendo, tá ligado? É, acho bom não lutar não, hein, galera. O que vocês acham? Não. Sem ult aqui. Pode morrer, mas não luta não. Porque senão a gente entrega tudo. Eu consigo matar e fazer um estrago na faixa deles, hein. Ó, o Absol tá tomando pick-off. Me empurra aqui pra gente pegar espaço. Olha que cara louco. Tô no base pra ajudar a defender, calma. Eles quebraram aí, como é que é? Vixi. Morreu o God, eu saí vivo. Morri de dó. Rapaz, hein? Dele. Fizeram o dread? Ele sim, mano. É, tá safe. Tá safe, é. Vai ser usado agora a luta. 5 segundos rápidos. Tô de ult, quem tá de ult aí? Mano, eu vou voltar a base. Quem tá sem ult, alguns pontos aí também, tão perdendo por alguns pontos. Não, não tão perdendo assim não, eu pontei bastante lá em cima. É, eu também pontei, mas também. Eu tô indo pontuar aqui agora, calma. Tá meio que empatado, tô pra gente chamar. Vamos matar os caras e fightar. Uta na Nita se eu morrer. Ah, pronto. Sai. Fica junto pra não poder ultar. Na Nita vai base. O Igor, vem base. Eu ia morrer ali se eu não ulto. Nossa, velho. Não era pra ter lutado ali, a gente tirou duas unit move ali. Não consigo cobrar, eu acho. Eu não entendi nada, galera. Miei. Vem comigo, vai dar GG, vem comigo, vai dar bom. Tá todo mundo miado. Levei dois. Vem. Starta nos atos aí. Eu tô fazendo flaco. Ah, tá aqui comigo. Ele não, deixou pra longe. Calma. É, desculpa, vou dar B, eu vou morrer. Tô aqui, opa, matei aqui, boa, calma, acelerei isso, eu tô com isso. Joga ele pra longe. Foca ele, velho, foca ele pra ele. Cheguei vida full. Boa, só busta agora. Fui top. Só apontou. Do bot. Ah, mano, eu vou morrer mesmo, caramba, velho. Relaxa. Vocês, galera. Ai, meu Deus. Mano, o Greninja é muito chato, porra, é essa, mano. Não, o pior foi a Eagle Puff, ela só chegou em mim e me deu coisa, mano. Que isso. Boa, galera, boa. A Eagle Puff tá no pontuar, calma, tô indo defender, hein. Ai, que boneco chato. Pode. Tem que ser de vou ficar na base também. Pra pular no Jesus. Top se alguém. É, tô bot. Fica de olho aí. Tá ganhando, galera. Tô top. Tem um Greninja aqui. Dá B do cara, Oi, aí. Sou fio, tá malhando, pode dar B. Eu tenho 5. Pera. Caraca! Mano, que é isso? A gente ganha com jeito. Você viu isso, de lua? Eu vi, ela quase botou, ainda tomando ela, tudo. Ela botou pra dormir no alto? Que é isso, velho? Moleque, é esse? Ela quase botou o público jogando ela pro alto, velho. Se eu colocasse 100 pontos, eu não coloquei não, porque eu voltei pra defender o Iglybuff.